Olá, amigos, consultores e consultoras de beleza natura, tudo bem? Mais uma vez aqui com vocês e hoje o papo vai ser a respeito de material de apoio. Como você consegue tentar aumentar a sua lucratividade e seu número de vendas? Várias pessoas vieram me perguntando dicas de como fazer para diminuir o seu estoque, como fazer para conseguir fazer com que o cliente adquira mais produtos, e eu vou dar algumas dicas de como eu faço. Espero que vocês possam talvez tentar se encaixar e tentar liberar um pouco mais desse material de vendas ou de estoque que vocês tenham, certo? Essa mesa aqui tem bastante material, por favor, não se assustem, porque a gente sabe que tem vários níveis. Na Natura nós somos 5 níveis de vendedores, tanto do semente até o diamante, e isso faz com que a gente tenha um pouco de diferencial, não só apenas na questão do valor da lucratividade, mas também em como você vai tratar isso como um negócio. Geralmente a pessoa, quando começa como semente, ainda não tem uma carta de cliente muito grande, você está começando devagar, mostrando para familiares, amigos, etc. Já o pessoal que está no nível prata, ouro, diamante, já consegue fazer disso um negócio um pouco mais pesado, a lucratividade consegue ser maior, e a gente sabe que para chegar nesses níveis a gente precisa de uma pontuação um pouco mais elevada, e isso quer que a gente seja um pouco mais ousado. Então, requer um pouco mais de atenção e verificar a Natura não apenas como uma simples forma de você deixar uma revista e alguém te retornar com algum pedido anotado no papel ou não, e sim como uma forma de negócio onde você pode se empenhar mais nessa questão de consultoria, através de treinamentos, onde você pode inclusive até mesmo passar uma confiança mais intensa e ter técnicas de argumentos para que você consiga vender melhor, certo? Vamos então ao que interessa. Material de apoio começa com revista. O Espaço Natura é a revista que a gente utiliza a cada 3 semanas em média, que mudam as promoções, e eu costumo sempre ter a revista do ciclo atual e do ciclo seguinte em mãos, sempre comigo, na minha mão, porque o cliente ele quer, às vezes, meter a mão, verificar a fitofativa, folhear. A gente sabe que a gente tem a versão também em PDF, que você pode distribuir por e-mail ou WhatsApp, mas a revista em mão, às vezes, é muito importante. Sempre tenho comigo o par de revista do ciclo atual e do seguinte, para que me facilite quando me perguntam qualquer coisa. A gente não consegue decorar valores de promoções e de preços, e é sempre bom ter revista em mãos. A gente recebe uma na caixa, e a gente recebe pelo menos outra quando a gente vai ao encontro Natura. A minha dica é, comprem revista. Ah, é R$3,80, é caro, se você for comprar 10 revistas, são quase R$40. Sim, eu também acho que é um valor caro. Mas a gente pensar no investimento, o que, que isso pode te retornar, se você vender um essencial, se você vender um perfume, pelo simples fato de ter conseguido deixar uma revista num local onde você não conseguia deixar antes, isso tem um retorno muito bom. Vou dar um exemplo. Você pode deixar revista com parentes, você pode deixar revista no colégio, onde você estuda, onde você tem algum filho ou sobrinho que estude, na igreja, na academia, no prédio onde você frequenta, no clube onde você frequenta. Existem inúmeros locais onde você pode deixar um exemplar da sua revista. E sempre fique atento que no fundo da revista você pode botar o seu telefone, e-mail e site do Rede Natura, caso você tenha, e informação da data que o pedido vai. Além disso, no meu caso, eu com preciosismo, eu gosto sempre de deixar um cartão com o cliente, seja na revista ou entregar na mão dele, porque no cartão tem identificação de que eu sou um consultor da Natura, lembrando que eu ponho o símbolo da Natura, mas eu não digo que eu sou a Natura, eu digo que eu sou um consultor da Natura, com os meus contatos, e na parte do verso, o endereço do Rede Natura, caso ele queira fazer aquisição do material via internet. Então, essa primeira parte é fazer com que o cliente tenha esse acesso ao material, às promoções. Não sei que tem gente que não gosta de vender com promoções, mas eu sempre deixo as promoções de fácil acesso para os meus clientes. Outra coisa, gente, na hora de entregar um produto para um cliente, a gente sabe que tem produtos em conta e tem produtos bem caros. Eu não me sinto confortável de entregar um produto para o cliente numa sacolinha de mercado ou na mão, mesmo que seja algum batom. E a gente sabe que existem inúmeros consultores de Natura. No Brasil já são mais de 1.300.000 e existe uma facilidade de a gente encontrar um consultor em qualquer lugar. Antigamente era só consultoria, hoje a gente tem o site Rede Natura, quiosques, lojas, cenas abertas e colegas e vizinhos que trabalham com isso. Como é que você faz o seu diferencial? Gente, vamos investir, comprar sacola. Não deixem de entregar dentro de uma sacola. Seja essa sacola que você adquire na Natura, seja uma que você faça com seu logo, com seu telefone, para poder fazer o material ficar um pouco diferenciado, certo? A gente poder utilizar uma sacola para fazer um presente também é legal. A gente sabe que a gente paga por isso. Você pode repassar para o seu cliente esse valor, ou talvez dividir com ele, já que você vai ter um lucro e às vezes você pode arredondar o valor de um produto para que você possa entregar dentro de uma sacola bonita, caso seja um presente.
A gente tem opções do empório de caixas, de sacolas, ou até mesmo da linha que ele é para ver. Saquinhos presentes menores, isso é interessante, porque faz um diferencial. O visual, por mais que o cliente esteja acostumado com o perfume dele, exemplo, Una, ele vai receber o Una, mas se você tiver uma boa apresentação na hora de entregar esse produto para o cliente, isso vai fazer a diferença. Ele vai lembrar disso, certo? Até mesmo se ele estiver passeando, saindo do trabalho com uma sacolinha na mão, a pessoa vai ver que ele está adquirindo um produto Natura e às vezes até um chamariz para falar: ué, você comprou Natura aqui? Com quem você adquiriu isso? Como é que eu faço para conseguir também? Às vezes é uma forma mesmo da divulgação do seu trabalho, certo? Outra coisa, gente, amostras. Eu tô aqui com um rio de amostras, por favor, não me critiquem. A gente recebe uma amostra dentro da caixa, a gente recebe no encontro, ou quando a gente vai no Minha Natura, que é o antigo consultoria, compra um ou dois perfumes nas primeiras unidades, a gente ganha a amostra do produto. Existem clientes que não conhecem o cheiro, e por mais que você cheire ele na revista, em contato com a pele, ele vai ter uma reação e vai ter o cheiro próprio do perfume na pele daquele cliente. Então, invistam em amostra. Ah, é caro? Ah, é dificuldade? Sim, também acho. Mas se você conseguir converter uma venda por conta da experimentação, com o seu lucro, você consegue comprar inúmeras quantidades de amostra. Exemplo, no ciclo que passou agora, no ciclo 12, a gente estava com promoção do Kayak Pulso. Eu investi em bastante amostra, sobrou? Sim, bastante amostra, porém, eu tenho material de estoque. Eu vou poder agora vender o Kayak Pulso com o preço normal, ou até mesmo dar um desconto em cima do preço normal, e continuar ofertando as amostras para os meus clientes, para que eu consiga continuar divulgando isso. E no caso, eu consigo até um lucro maior do que se fosse no período da revista. Eu não deixo de vender o produto no período da revista. Se o cliente quiser, ele aproveita nesse período. Caso contrário, eu tenho meu material de estoque e tenho meios de divulgação para isso. Outra coisa, no consultoria, no Minha Natura, a gente tem direito a comprar, às vezes, um ou dois produtos, perfumes ou outros itens, com um valor um pouco mais abaixo do que a gente costuma comprar. Utilizem isso como mostruário. Às vezes o cliente vai gostar da amostra, vai gostar do cheiro, mas isso aqui é uma forma de sedução. Na hora que ele pega o produto, na hora que ele abre, para ele poder utilizar, isso chama a atenção do cliente. O cliente ele vai ver o Natura Homem, vai imaginar: ah, meu namorado, meu marido, meu filho utilizando tal produto, vai caber na bolsa, ele vai gostar do formato, ah, essa tampa aqui tem um imã. Isso chama a atenção. Isso também vende muito mais. Na verdade, o primeiro impacto visual que você vai ter, perdão, e que vai chamar muita atenção, e claro, a fragrância, caso o cliente goste, já vai ser um chamariz e vai ser um motivador para que ele acabe adquirindo com vocês. Estejam preparados. Tente sempre estar preparado. Se você for sair para vender Natura, tente não utilizar outro produto. Eu, particularmente, tenho alguns outros perfumes que não são da Natura, porque eu gosto de perfume, tanto da Natura quanto de outros. Mas é chato você sair para vender Natura com outro produto. Eu já passei por uma situação bem complicada, que eu fui apresentar um material para um cliente, ele chegou e falou: já sei, quero esse perfume que você está usando. Era um perfume descontinuado. E aí? Entendeu? Então, eu não uso nem perfume descontinuado da Natura e nem perfume de outras marcas na hora que eu for trabalhar. Eu tenho uma gama grande de material e eu tenho que estar preparado para mostrar para o cliente. Gente, estojo. Mantenha o seu estojo sempre atualizado. Você não precisa comprar o estojo sempre. Você tem o seu material e depois você pode comprar as amostras refiláveis. Ou seja, acabou, está saindo da validade, sempre tem a amostra atualizada com você. Isso faz com que o cliente... Perdão, gente, estou com uma tosse horrível. Isso faz com que o cliente tenha uma confiança em você. Ele vai saber o que ele vai estar adquirindo, ele vai saber a qualidade do produto, ele vai saber como isso está na pele dele, e isso facilita a sua venda, certo? Gente, no mais, é isso. Minha dica é: invistam. Não nesse nível, você vai saber o seu nível, você vai saber a quantidade de clientes que você tem. Ah, nesse ciclo você vai comprar duas tirinhas de amostra. Ok, compra as tirinhas de amostra. No ciclo que vem, você vai se preparar, porque no ciclo 13 e 14 tem promoção do hidratante. Prepare-se. A gente sempre, na minha consultoria, sabe qual vai ser a promoção do ciclo seguinte e, inclusive, tem a gente a oferta de amostras. Então, prepare-se para mostrar para o seu cliente o que você tem. Já entre no ciclo com um pedido já pronto. Isso facilita você a mostrar. Isso facilita que quando a pessoa compra um produto, utiliza, ela avisa para o colega: olha, comprei esse produto, ele está em promoção nessa campanha. Isso é muito bom, porque isso é uma forma de você conseguir, devagar, agarrar um grande número maior de clientes. Perde-se uma quantidade, sim, do lucro?
perde-se. Mas às vezes é melhor você ganhar na quantidade de vendas do que numa venda só com volume maior. E no final das contas, esse número até que pode ser bem maior para você. Certo? Pessoal, deixe seus comentários. Devagar eu vou dando algumas poucas dicas, certo? Ativem as notificações, inscrevam-se no canal e qualquer coisa, me perguntem. Eu estou aqui para dividir informação com vocês. Tudo bem? Um grande abraço, até mais!